Bom dia, meus amores. Eu estou fazendo limpeza. Ó, estou fazendo limpeza, mudando algumas plantas de lugar. Tá vendo? Essa daqui eu botei aqui hoje. Elas pegaram um pouquinho de sol para ver se elas me dão as flores que eu estou precisando. Também o sol aqui não é muito forte para elas. Olha só aqui, ó. Lindas, né, pessoal? Olha só. Olha que beleza! Olha só! Nossa, que coisa mais linda! Era isso que eu queria, menina, de vocês! Oh, meu Deus! Que alegria eu ver você aí fazendo, me dando essas coisinhas. Ui, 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 deixa eu subir por aqui. Olha só, pessoal, que coisa mais linda! Olha só, tá vendo? Ai, que beleza! Olha só essa menina aqui, ó. Olha só, gente, como tá aqui. O meu maracujá esse ano ele não me agradou. Não foi grato comigo. Abortou todas as flores. Verdade. Abortou todas as flores. Saiu uma meia dúzia de maracujá. Tem uma meia dúzia. Não sei por que ele abortou. Mas tudo bem, né? Tudo bem. Ele é que sabe o que tem que me dar e o que não tem, né? Olha só aqui, pessoal. Vocês conhecem essas meninas aqui? Olha ela aqui no vaso. Olha só. Vocês têm essa menina aí? É linda, né? Olha a outra haste aqui nessa outra. Ó. É dessa daqui, ó. Vocês têm essa menina? É uma orquídea. Olha só aqui, ó, que bonitinha. Aí a gente desce, olha a mamãe dela aqui. Olha a outra. Linda, né? Ó, olha só. Linda, né? Linda, linda, linda. As minhas orquídeas esse ano não estão me dando flores, não sei o que eu vou fazer com elas, vou dar uma olhada na terra delas, é que está me faltando tempo para eu trocar a adubação delas. A única que me deu foi essa daqui, foi a única que me deu flores. As outras todas estão com preguiça. Estão bonitas, com folhagem bonita, mas não me deu hastes florais. Estão muito danadas. Olha só, tá bonita, mas não me deu hastes florais, tá vendo? Meus lírios da paz. Olha o que é que meus meninos sem vergonha fazem. Tem que arrumar você aqui. Tem que arrumar essas plantinhas. Ai, ai. Olha só essa planta aqui, que linda, essa flor. Então é isso. Mas só aquela florzinha ali já me deixou muito, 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 muito feliz. Deixa eu ver se eu consigo achar a flor dessa menina aqui, se já é, caiu a flor dela e eu não vi. Dessa daqui. Ela botou, a flor deu, secou e eu não vi. Mas tudo bem, paciência. Deixa eu ver aqui. Quem é que tá? Olha, um maracujá aqui, ó. Tá vendo? Deu pouco os maracujá. Muito pouco. Olha, as orquídeas tão bonitas, mas não estão florindo. Ó. Estão muito bonitas, mas não estão florindo. Não. Tá precisando de alguma coisa. Ó.
Ó. Olha essa daqui como tá linda. Aqui. Ó. Esse cataceto tá lindo. Mas não botou haste. Não tô vendo haste, não. Ai. É. Olha o meu tronquinho. Olha o outro tronquinho. Olha esse outro tronquinho. Vou tirar daqui porque eu acho que aqui ele está tomando sol. Não é bom você ficar aqui, né? Então fica aqui, ó. Vou botar ele aqui, ó. Ó, como é que eu fiz? Eu apreguei ele nessa lata. Ó, a minhoquinha. Deixa eu pegar essa minhoquinha e botar na planta. Ó, aqui, ó. Minhoquinha caiu ali também. Ela tava aqui debaixo. Aqui, pra você não se machucar, vem pra cá. Ó, tem que arrumar aqui, que tá danado de desarrumado. Ó. Ó, deu uma rosa amarela, tá vendo? Já murchou. A mini rosa também tá botando algumas florzinhas. Mas eu tenho que arrumar essas meninas. Eu quase perco essa menina aqui, ó. Tá vendo a mancha aqui? Mas ela sobreviveu a essa mancha. Ó. Sobreviveu? Não. Vou ter que dar um jeito, porque, ó, uma raizinha dela perdeu. Eu vou ter que dar um jeito, olhar se ela tá, se eu preciso fazer alguma coisa. Tirar essa podridãozinha dela, senão ela vai morrer, né? Ela perdeu umas raízes. Ó, vou ter que tirar. Eu vou fazer agora. Olha como essa daqui tá. Elas não estão legal. Ó. Não estão legal. Não sei o que eu fiz de errado. Tenho que fazer alguma coisa com elas. Mas é assim mesmo. Planta é assim. A gente cuida, cuida, cuida. Olha só que pendentes bonita. Não é porque é suculenta, não. Não é mesmo. É pelo ambiente. Às vezes a planta não vai bem no ambiente. Então, você vai ter que mudar ela. Porque às vezes você dá muito, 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 muito para a planta e a planta não retribui, olha só. Tá vendo ela retribuindo? Olha aqui. Tem planta que retribui, tem outras que não retribui. Alguma coisa tem de errado. Ai, ai. Então, como eu falei, eu estava fazendo limpeza hoje. Estava não, estou fazendo limpeza, arrumação, né? Olha o chão, como é que estava bagunçado, cheio de folhas, vasos tombados. Aí, vasos tombados, vasos com plantas mortas. E eu vou dar uma arrumada. Vou dar uma arrumada. Plantas precisando de água. É que ontem eu saí. E é aquilo, pessoal. Você tem que ter plantas, você tem que estar todo dia cuidando delas. Se você não cuidar, bau, bau. Olha só aqui, ó. Essa daqui está muito bem. Essa daqui estava bem. Mas eu tirei ela lá de dentro. Trouxe ela para aqui. E ela não está bem. Vou tirar ela também da coquidama. Vou botar um adubo nela. A floração terminou. Vou cortar essa haste. E vou cuidar dela também. É assim. Você vai aos poucos. Cuidando de uma, cuida da outra. Tem dia que você cuida de muitas. Olha só que raiz bonita da minha Wanda. Olha só. Que raiz bonita. Ó. Tá vendo? Minha Wanda tá linda. Olha só. A pequenininha na colher de pau.
Olha, a pequenininha na colher de pau tá precisando de alguma coisa. Ó, o adubo dela já tá velho. Eu vou botar porque ela tá precisando de alguma coisa. É, também precisa ser cuidado. Não sei se isso aqui é um fungo nela ou é. Ou é. Eu acho que é um funguinho. Deu uma coisinha nela, ó. Deu esse negócio aqui nela. Vou cuidar dela também. Deixa eu ver se as outras também tem, porque se tiver, eu vou lavar todas elas e adubá-las. É, vou ter que levar ela lá. Não tem mais. Para prevenir, é melhor do que remediar, né? Vou lavar todas elas. E não vai ser amanhã, não. Vai ser hoje, tá? Tem que ser hoje. É muito trabalho hoje eu tenho, viu? Muito, muito trabalho eu tenho hoje. Meu copo de leite. Eu acho que ele precisa de um pouco de sol, porque as folhas dele não está aguentando nada. Quebrou aqui uma folha. Ó. Quebrou essa folha. Deixa eu pegar uma madeirinha aqui, ver se eu consigo amarrar um negócio para ela não ficar assim. Pra eu não perder ela totalmente, né? Ah, tem que virar a câmera.
Vamos ter que dar uma arrumada. Olha, essa planta aqui eu também tenho que botar ela no vaso, tá ali. Esse cravo é muito serviço. Tem que primeiro aguar agora. Vou aguar todo mundo. Olha só o que que você fez aqui. Quem foi que pegou a minha plantinha? Eu sei quem foi. Vem aqui. Olha só a minha plantinha aqui no chão. Primeira planta que você destrói. É certo uma coisa dessa? Isso aqui é certo? Olha aí. Olha aqui. É certo isso aqui? Hein? Tá certo você mexer no que é meu? Você acha que isso é certo? O que é que eu faço com você? Bato em você? Arranca tuas orelhas e vendo como carne para fazer, para comprar comida para os outros? Ou o seu rabo, cabra sem vergonha? Arranca o seu rabo e vendo como carne para fazer comida para os outros? Vou arrancar tuas orelhas para fazer comida para você, cabra safado. Que absurdo! Olha o que, é que você fez com a minha planta! Foi você, sim! Você é muito sem vergonha! Não adianta fazer essa cara de coitadinho, não! Eu devia bater em você! Onde você pegou essa planta? Aonde você pegou? Porque não era para você ter acesso a ela! Hein, cabra sem vergonha? O que é que eu faço com você? Isso, tomara que as moscas comam os seus olhinhos. Não vou comprar remédio para botar. Não vou jogar água aqui para tirar as moscas. Sabe por quê? Porque não tem dinheiro. A plantinha que eu vou fazer dinheiro, você estraga. Você é sem vergonha. A mosca vai comer a sua bunda. Moleque sem vergonha. Olha a outra. Será que foi você que pegou a planta e não ele? Será que foi você? Foi os dois juntos. Olha ali o vasinho, eu tô vendo ali agora. E você também teve acesso. Deixa eu olhar a tua boca, ver se eu vejo um espinhozinho. Deixa eu ver. Bichinha feia. Tá com cara que foi você, sua moleca. Tanto é que você veio pra cama rapidinho. Te conheço. Menina, eu vou dizer uma coisa pra você de novo. Tu toma jeito, toma vergonha na tua cara, porque qualquer hora dessa, eu vou dar uma surra em vocês que vocês vão nem vai acreditar. Isso, pensa bem. Da próxima planta que vocês pegarem de novo, eu vou fazer comida para vocês. Cabras safados.